Oi, turma, estamos aqui para mais um vídeo. Se você não me conhece, meu nome é Melanie, esse aqui é o meu canal. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo, bem-vinda. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês essa belezura aqui que chegou para mim. Eu vou deixar para vocês aqui o arroba da papelaria que me enviou. E como vocês podem ver, são lançamentos de 2020, então tudo isso aqui são coisinhas novas lá. E eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês tudo que veio. Bora lá. Ah, e não repara minha voz, é porque eu machuquei minha boca. Então, se eu falar algumas coisas emboladas, é por causa disso. Então, desculpa aí, galera. Aqui, como vocês podem ver, tem quatro tipos desse aqui, do giz líquido. E aí, eu tinha feito um desenho no meu vidro, um lettering com eles. Só que eu apaguei o vídeo, então eu tô bem chateada com isso. Tô tentando aqui recuperar com o notebook, não sei se vai dar certo. Mas se eu conseguir, eu vou liberar pra vocês aqui no canal. Se eu não conseguir, eu gravo de novo se vocês quiserem. Então eu vou deixar um videozinho aqui agora mostrando, que é a intro do vídeo. A intro eu não apaguei, eu só apaguei o vídeo. Então eu vou deixar aqui pra vocês verem um pouquinho só de como que ficou. E eu tinha feito uma edição tão fofa, gente, e eu apaguei. Nossa, eu tô muito chateada comigo. Mas fazer o quê, né? A correria faz isso com a gente. Então vou deixar o videozinho aqui pra vocês verem um pouquinho. Bom, então comenta aqui embaixo se você quer que eu faça esse vídeo de novo, se você quer que eu faça alguma outra frase, enfim. Comenta aqui que se tiver muita gente pedindo, eu faço de novo, porque realmente eu fiquei quase 7 horas fazendo a edição, fazendo o lettering, então deu muito trabalho e eu apaguei. Não, gente. Ainda não tô acreditando, mas vamos lá falar dos produtinhos, né? Tem 4 cores, essa aqui é a dourada, branca, prata e verde. E aí, como vocês podem ver aqui, vem falando, ideal para quadros, vitrines, vidros, espelhos e superfícies não porosas. Então, você pode fazer qualquer coisa nesse tipo de material. Essa aqui é a ponta, é bem boa pra fazer. Vou pegar uma aqui e mostrar pra vocês. A ponta dela é bem grossinha, então fica bem mais fácil de fazer, sabe? Bom, e outra coisa que eu amei muito, esse vidrinho acrílico. Potinho acrílico que vem com várias coisinhas pra você organizar, pra você fazer um quadro aqui, essa partezinha. E você vai pregando as folhas ou qualquer coisa que você queira colocar, fotos, notícias, post-it, você prega com ele. Desde que o quadro tenha algo pra você fixar ele. Aqui pra você marcar, colocar algo aqui, pastas, folhas, prender alguma prova. E aqui pra você marcar a parte do livro, caderno, bullet journal, planner. Então fica bem bonitinho, gente. Olha essas cores. Meu Deus do céu, viu? É bem bonitinho. Veio também esse kitzinho aqui de post-it. Tem 4 cores diferentes, que é o rosa, laranja, verde e amarelo. Aqui tem as medidas, pra você saber direitinho qual que é o tamanho dele. Eu vou mostrar no meu mural de post-it pra vocês verem direitinho como que fica na parede, qual que é o tamanho direitinho dele. Tô aqui no meu mural, vou mostrar agora pra vocês como que fica. Então, esse é o tamanho dele. Eu não vou poder usar ele no meu mural, porque eu já segui um padrão de tamanhos. Então, ficaria fora do padrão, né? Mas, eu vou usar ele pra fazer os meus resumos, anotações. Vou pegar pra vocês aqui a comparação desse que eu mostrei agora. Então, aqui é a mesma coisa, sobra um espacinho bem pequenininho na ponta. Bom, e agora aqui tem um kitzinho de lápis no tom pastel. Olha só, gente, que amorzinho. Tem lilás, amarelo, azul, verde. Aqui é um amarelo bem clarinho, um rosa. Eu vou mostrar pra vocês agora a ponta deles, como que é no papel. E aqui também tem uma borracha de cada cor, tipo lilás tem uma borracha lilás, azul tem uma borracha azul, e por aí vai.
Ele é bem macio de escrever. Vou fazer uma letra maior. Muito bom, gente. Muito, muito, muito bom. Eu fico com muita dor na mão quando eu fico escrevendo demais. Então, eu procuro pegar sempre esses lápis mais macios de escrever. Então, se você sente dor quando fica escrevendo, se você se preocupa com isso, eu recomendo esse aqui porque ele é bem macio de escrever, realmente, gente. Bom, aqui é um lápis de cor mini. Então, eu vou abrir aqui com vocês. Vem 12 unidades e aqui tem um apontador. Eu vou mostrar pra vocês agora a cor de cada um deles. Bom, e aqui, como vocês podem ver, é o apontador que vem nesse kitzinho. Apontador especial para esse tipo de lápis, que ele é maiorzinho. Então, como vocês podem ver, essas são as 12 cores que vem nessa caixinha de lápis. Bom, e tem mais esses dois tipos aqui de lápis que eles me mandaram também. Esse aqui é 12 cores e esse aqui também. Esse aqui são cores neon, quatro cores neon e quatro cores metálicas. E esse kitzinho aqui também tem 12 cores. Ele é apagável, então dá pra apagar com borracha. Tem um formato triangular para não machucar a mão. Então, eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês a cor de cada um deles. Bom, galera, então aqui está as cores. Então aqui, essa aqui começando por aqui, aí vai indo até chegar nessa aqui. Essa aqui começando por essa até chegar nessa. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte aqui. Olha que charme esse lápis. Olha isso. Vamos testar agora. Ó, funciona mesmo. Bom, veio também esse kitzinho aqui de caneta colorida, caneta de gel brilho, e vem com seis cores, cores metálicas. A ponta dela é essa aqui. Gente, olha essas cores. Meu Deus do céu. Vamos testar isso aqui. Gente, ela é muito bonita. Eu vou usar essas canetas demais para fazer o subtítulo. Essa aqui eu já tô até pensando em fazer um sombreado com ela. Nossa, só assistam meus futuros estúdio vlogs, viu? Bom, tem também essa paleta aqui de aquarela. Aí vem com pincel para você pintar. E tem essas várias cores aqui, desde o branco até aqui o preto. Então dá para fazer umas misturas bem bonitinhas. E aqui para você fazer as misturas, né? Eu vou fazer vários vídeos especiais de Natal. Então eu vou usar essa paleta aqui mais pra frente com vocês, fazendo alguns letterings aqui no canal. Veio também essa borracha aqui, bem fofinha. Esse corretivo aqui, fita mini, bem bonitinho. Vou testar aqui alguma coisa e mostrar pra vocês. Ah, veio essa cola aqui também, em gel. Ela é bem boa. Eu costumo usar cola bastão, nunca testei, mas eu já vi muita gente falando bem dela. Bom, e ela tem duas aberturas, que é essa aqui, que é menorzinha. E tem também essa, que é maiorzinha. Cola, papel, cartolina, fotos e várias outras coisas. Tá precisando de uma colinha boa assim, gente? Veio na hora certa. Cheio das gambiarras pra colar os trem. Ai, tem mais lápis de cor ali, ó. Eu não vi isso não, calma. Bom, giz de cera metálico. Vem com 12 unidades e são essas as cores que tem. Eu vou mostrar pra vocês agora aqui a cor de cada um deles. Gente, olha só o acabamento desses giz de cera. Isso nem se compara ao giz de cera das tias do primário. Que bonitinho. Bom, então, como vocês podem ver, essas são as cores. Bem bonitinha, bem viva as cores. Começando daqui até aqui o final, que é a cinza. E aí, tem como sim você aumentar a ponta, tá, galera? Então, quando a ponta for acabando, você só regula aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa partezinha aqui é pra você regular, ó. Tá vendo que aumentou, né? Aí você volta de novo. Então não tem aquele problema de, né, quebrar, porque você regula o tamanho da ponta que você quer. Bom, e a única coisa que tá faltando mostrar aqui pra vocês é o kitzinho que eles mandaram pra mim. Vem com dois lápis de escrever. Aqui uma borracha, se eu não me engano, uma cola bastão, tesoura, régua, apontador. Olha que gracinha esse apontador, gente. E aqui esse lápis de cor com 12 cores. O apontador, ele é duplo e tem o depósito, que é a caixinha, eu mostrei pra vocês.
A cola, tesoura de 13 centímetros, régua flexível de 20 centímetros, os lápis de cor, o lápis de escrever e a borracha com cinta. Cinta? Que coisa é essa, galera? Não sei não. Agora eu vou mostrar para vocês as cores que vem nesse kit aqui bonitinho, na parte do lápis. Bom, galera, então esses foram os materiais que eu recebi. Como vocês podem ver, eles me mandaram muita coisa. Todos esses materiais são lançamentos 2020, então é novidade lá para eles. Eu vou deixar aqui na descrição o link do site deles para vocês irem lá e garantir o de vocês. E é isso aí, galera. Eu queria agradecer porque eu amei os presentes. Então, muito obrigada. Com certeza eu vou usar tudo. E se você não é inscrito no canal, não esquece de se inscrever aqui e deixar seu like no vídeo. Um beijo, turma, e até o próximo vídeo. Ah, e comenta aqui embaixo qual material que você mais gostou e o que você achou mais fofinho.